Oi, gente, está no ar o programa Tudo Mais e eu vim aqui até Campo Grande, no Rio de Janeiro, no centro de treinamento lutando por vidas. E eu vou entrevistar um pastor, amigo meu. Vocês estão acostumados a ouvir ele pregando no poder de Deus, né, nas igrejas. Mas hoje nós vamos acompanhar um treino dele. Gente, e o negócio tá forte. Como ele mesmo diz, o negócio tá forte e eu estou preparada com a energia mil. Mas antes, roda minha vinheta. Já conhecem ele, apresentador do programa Grandes Mensagens e também dos púlpitos das grandes igrejas de todo o Brasil, também um pastor internacionalmente conhecido. Eu estou falando dele, pastor Anderson Bravo, cadê ele? Ele já tá ali se preparando, vem cá, pastor. É o homem do legado, gente. É isso, posso tirar o terno? Tira o terno. Eu gosto de pregar sem terno. Eita, lelê. Aí vou jogar o terno, ninguém cai não, hein? Pastor, aí, que prazer estar aqui. Prazer meu. Acompanhando um dia seu de treinamento, de como você se concentra para as suas mensagens. Isso é bom demais. Isso é bom, por incrível que pareça, isso ajuda muito. Ajuda, não ajuda? Raciocínio, visão periférica, condicionamento físico, porque você com certeza, 5 minutinhos de treino, bota muito 2 horas de pregação no chinelo. E, ó, e hoje aqui no Tudo Mais, a gente quer saber tudo sobre a vida do pastor Anderson Bravo, entendeu? A gente quer saber como que o senhor começou o seu ministério, entendeu? A gente tem acompanhado aí o seu ministério, sabemos que você é um pastor cheio da presença de Deus. Você ia falar doido. Doido. É um pouco doido também, é um pouco doido, gente. Mas a gente quer saber de onde surgiu, né? Como você começou a pregar a palavra de Deus, como que o seu ministério começou, por que esse legado, né, que você fala, legacy em inglês, que é chique pra caramba. E a gente quer saber tudo. Amém. Eu melhorei muito, até nas minhas mensagens, depois que eu comecei a praticar, eu comecei no jiu-jitsu, né? Eu me apaixonei pelo jiu-jitsu, a primeira vez que eu vi. E eu tô fazendo Muay Thai tem pouco tempo, mas que eu também tô apaixonado. Então, assim, eu melhorei muito no que tange a pregação, no que tange a desenvolvimento, raciocínio, visão periférica. Melhorei muito mesmo. Então, eu recomendo para que você, pai, o meu filho de 8 anos já é faixa amarela de jiu-jitsu. Olha que bacana. O meu mais velho tá caminhando também. E o Caléo, que nasceu agora, não sabe muito agora. Mas tem umas fotos dele na internet que ele armou a posição de luta, que o pessoal achou até que eu montei, mas não, ele que fez a guarda lá. Já nasceu pra lutar. Já nasceu pra lutar, porque viver é uma luta, né, minha filha? É verdade. Viver é uma luta. É verdade. Você pode não entrar no tatame, mas você tá no mercado, então é uma luta, entendeu? Não deixa de ser uma luta. Pastor, deixa eu te fazer uma pergunta. O senhor se considera um pastor polêmico? É o que dizem, eu não. Uhum. Dizem que eu sou. Uhum. Eu, Nayara, assim, eu gosto muito de ser quem eu sou. Uhum. Eu respeito os pregadores, os pastores, mas eu costumo ser o que eu sou dentro e fora do púlpito. Uhum. Então, eu não mudo o tom de voz, eu não sei falar bonito, eu acho bacana os caras que falam beneplácito, eu nem sei o que é isso. Porque a gente, nós que acompanhamos o seu ministério, às vezes até as suas redes sociais, sabemos que você é um pastor brincalhão. Sou um brincalhão. Então, que você é fora do púlpito, você também é em cima do púlpito, você gosta de brincar. A maior polêmica no meu ministério hoje é a questão musical. É a questão musical. Eu, nas minhas mensagens, eu cito algumas músicas que não são músicas evangélicas. Uhum. E no meu dia a dia eu posto algumas coisas também lá que não são. Então as pessoas... A minha maior polêmica hoje é essa. Eu não tenho nenhum problema com ir a um teatro, ir a um cinema, ir numa praia. Então eu me tornei polêmico não porque eu quis ser polêmico. Começaram a me taxar. Eu já preguei de kimono. Aí pegaram a foto, jogaram nas redes sociais, eu pregando de kimono. Eu tava ministrando sobre lições da vida na luta, porque... Bacana. Existem duas coisas que você aprende no jiu-jitsu, que é a vida cristã. Na primeira aula de jiu-jitsu você aprende a cair. O professor te pega, relaxa o corpo e bum, você tem que saber cair.
E crente não quer cair, mas ele tem que aprender a cair. É. A Bíblia diz que se o justo cair 7 vezes, não ficará prostrado. E a segunda coisa que você aprende no jiu-jitsu é que quando você cai, não acabou a luta. Você prepara a guarda que vai ter guerra. Então, o fato de um cristão ter caído não significa que ele não possa se levantar. Então, a luta tem muitas lições bacanas que você pode aplicar no reino de Deus. Eu sou apaixonado por isso. É desse jeito. Posso contar um negócio pra você? Um sonho que eu tenho? Uh-huh. Eu tenho o sonho de chegar a 150 anos. Faz o seguinte, nós vamos para um rápido break. Eu vou revelar isso. A gente vai, daqui a pouco a gente volta e você revela. Mas nós vamos para um rápido break e já a gente volta.